Hoje eu sou o Matheus e hoje vamos mostrar uma chácara. O proprietário tem uma horta orgânica. Então a gente vai mostrar lá o que é que ele produz, o que é que ele tem. E é bem pertinho, estamos em Jandaia do Sul, é bem pertinho da cidade. Já passamos pela BB e aí tem algumas chácaras vizinhas aqui, né? Saindo já da cidade. Vamos passar pelo lixão e o caminho é bem próximo de Jandaia. Assista o vídeo até o final, se inscreve no canal, ative o sininho, que vai ter outros vídeos falando sobre produção agrícola, produção de alimentos, enfim, se inscreve no canal, vamos lá. Passando pelo lixão, é uma estradinha asfaltada, estradinha boa para passar. Já vamos chegar no cemitério novo. Aqui já começa a ter plantação de soja do lado direito, do lado esquerdo aqui tem plantação de soja. Já vamos passar pelo cemitério agora, cemitério novo de Jandaia do Sul. Esse aí é o cemitério novo. Aí tem duas entradas aqui, vamos pegar a estradinha de chão agora. Esse é o cemitério. Aqui começa a estradinha de chão, mas é bem próximo da estrada de chão. O sítio dele não é longe não. Quem quiser comprar verduras, ele vai dar o contato, vai passar o WhatsApp dele. O nome dele é Daniel. Vamos lá, pessoal. Do lado esquerdo tem uma plantação de cana da cooperativa para fazer álcool. E essa estradinha ela vai nos sítios aí. A entrada da chácara da horta é aqui, ó. Tem uma cerca viva. E aqui vamos uns 800 metros já é a chacrinha dele, já é a horta orgânica. Aqui à esquerda tem pé de café, direita também. No meio do cafezal tem plantação de arroz aí. Olha como é que tá os arroz aí. Tá bonito, hein? Já tá começando a soltar caixa, hein? Aí tem umas bananeiras. É a roça, né, pessoal? A vida da roça é diferente, né? Já, logo, logo já vamos chegar lá no sítio dele. Já estamos chegando na chácara dele. Tem uma cerca viva aqui, ó, pessoal. Isso aqui, já atrás aqui já é a horta dele. Estamos chegando aqui na chacrinha. Super perto da cidade, viu? Oi, pessoal. Estamos aqui na chácara do Daniel. E aí a gente vai conversar com ele um pouquinho a respeito da horta orgânica que ele trabalha. E ele vai explicar pra gente o que, que ele tem hoje, porque a horta é assim. Tem semana que tem uma verdura, tem semana que tem outra. Ele vai explicar também o funcionamento da venda dele, que é pelo WhatsApp. E o pessoal faz pedido e vem retirar toda quinta-feira, né? Daniel, como é que você tá? Tudo bem, Matheus? Tudo jóia, graças a Deus, eu sei. Graças a Deus. Tudo jóia. E hoje a gente veio mostrar a sua horta aqui, né? Para poder o pessoal aqui de Jandaia do Sul e região... através do WhatsApp, fazer né, pedido, que, né, já falou, caso ali, tenha interesse nos e produtos. E aí eles vêm retirar aqui na chácara, né? Sim. Então vamos lá, vamos mostrar o que, que você tem hoje, Daniel. Porque a horta é assim, né? Tem dias que tem uma verdura, tem dias que tem outra, né? Então, no momento, Matheus, a gente está tendo alface, né? Tomate, tomatinho. E é tudo orgânico, né? Sim, tudo certificado. E como que funciona assim, o orgânico? Qual que é, quando que surgiu você plantando? Como que veio essa ideia de plantar mais saúde para pessoas? Então, Matheus, a gente começou no alternativo, né? Trabalhando com um produto alternativo. E foi dando certo. Que bacana. Então, aí, a partir do momento que foi dando certo, a gente certificou a horta. Então, e faz tempo já que você trabalha, né? Ah, já foram 5 anos, Matheus. Eu sei. E é muito bacana, porque a gente sabe a qualidade que é, né, dos teus produtos. E tem até um outro sabor, né? É, você já faz o quê, Matheus? Mais ou menos uns três anos. Uns 3, 4 anos que a gente já é cliente aqui do Daniel. E é semanal, né? E é semanal, pessoal. Vale a pena, viu? Vem cá, vamos mostrar aqui. Aqui já começa as alfaces, né, Daniel? Alface, rúcula.
Essa ela tá toda novinha, tá tudo com 20 dias de plantado. 20 dias de plantado. Aqui tem alface americana, né, que a gente vê. Alface crespo. Um pouquinho de rúcula. Um pouco de rúcula. E aqui já começa a ter outro canteiro também. Aqui já sim, é mais velho. Aqui é mais velho, Matheus. Vamos lá. Quem é de Jandaia do Sul e região, faz pedido pelo WhatsApp, ó. Vale a pena, hein? Eu recomendo. Aqui tem uma plantação de couve também, tudo orgânico. Vamos descer aqui para baixo. E daí a gente já vai mostrando que abre. Tem um pé de mamão, Matheus, que, olha, dá abóbora, que dá abóbora. Ó, pé de mamão que dá abóbora aqui, ó. Que lindo. Uau! Rapaz, você falou que ela ia crescer ali. Cebolinha verde que você replantou, né? E essa replantou, Matheus, faz mais ou menos 15 dias. Aí para colher demora uns 30 dias ainda. Pessoal, quem gosta de quiabo, ó, aqui na região de Jandaia, o pessoal gosta muito, ó. Quiabo. Maravilha. Vamos lá. E tem bastante quiabo ainda mesmo. Tem bastante. Tem um rio de pé de banana, mas aqui é só da banana prata. Ah, aqui é só prata. Só prata. Pessoal, tem banana prata aqui. Aqui tem um pé de abacate. Qual que é a qualidade desse abacate? Esse é do Fortuna, Matheus. Esse é tardio. Esse fica bom lá para junho. Aí, ó, pessoal, ó, abacate. Isso demora ainda. Aqui tem uns pezinhos de café. Pitaia. Olha lá a pitaia, pessoal. Mato tem bastante, Matheus. Mas esse é orgânico, ó, pessoal, é mato orgânico. Hoje a maioria das pessoas estão procurando qualidade de vida, né, Danilo? Esse aqui é o beterrabo. Aqui de beterraba. Olha aqui, ó, como que já tá. Olha aqui. E o beterraba não aproveita só a fruta dela, né? Não é fruto que fala, né? Mas eu vou falar fruto porque eu não sei. Mas a folha também, né? A folha é maravilhosa para fazer uma salada, para colocar no... É, tem cliente que gosta, Matheus. Ah, esse aqui é muito bom. Agora vamos para a frente. Tem a couve também, couve verde. Essa aqui é a estufa, a primeira estufa, né? Sim. Esse aqui é um crono que a gente fez, tá começando... A soltar a raiz. Do tomate, né? Sim. Esse é o tomate grande, Matheus. E aqui nós vamos pro tomatinho. Aí tomatinho tem bastante também, né, Dani? Tomatinho tem, Matheus. Esse já tá em produção. Calma. Nossa, olha. Que maravilha, Daniel. Olha aqui, ó, pessoal. Parece uma penca, né? Um cacho de... Olha aqui, ó. Que coisa mais linda. Qual que é a qualidade desse tomate, Daniel? Esse é o tomate grego, Matheus. Olha aqui, ó. E é tudo orgânico, né? Tudo... Isso aqui é bom pegar ele aqui na roça mesmo, né? É, só dá uma limpadinha, né, Matheus? Aqui, ó, pessoal, ó. Já pode provar. Maravilhoso, hein? E o bom que ele não tem nada veneno, ele é, dá pra você comer assim na própria roça aqui, ó. O pessoal fala que o sabor é diferente, né? O sabor é outro. Muito bom. Chega a ser mais doce, Matheus. É mais doce. Pra você que tá na casa aí, ó, faz um pedido através do WhatsApp deles e vem retirando na quinta-feira. Como que o pessoal aqui acha o teu sítio? Qual que é a localidade aqui, Daniel? Passando cemitério novo, segundo carregador. Ó, passando cemitério novo, segundo carregador, segunda entrada à direita, onde tem aquela cerca viva. Aqui a gente vai passar para uma outra estufa. E aqui tem os tomates grandes, daí, né, Daniel? Sim. Vamos cá.
arame aqui. Você tava mexendo com esse aqui também? Sim. A gente arrancou o pepino, mas eu tô com a vagem. Ah, aqui tá aqui na baixa, tá? É, nem nasceu ainda. Vou mostrar o tomate grande aqui. Qual que é a qualidade desse tomate aqui, Daniel? Esse daqui, Matheus, é o Pizzadoro. Pizzadoro. Que coisa, hein? Olha o tamanho desse tomate, pessoal. Olha. Aqui já tem uns maduros também, né? Era pra ter tomate vermelho, vermelho, mas a gente colheu hoje. Ah, sim. Olha esse aqui, ó. Olha esse aqui, ó. Tá começando a amarelar. Quer dizer, amarelar não, madurar, né? É uma maravilha. E ele vai crescendo? Vai. Daqui a pouco, Matheus, a gente capa ele, né? A hora que chegar mais ou menos umas duas pencas pra cima do arame, daí você corta. A gente corta pra ele criar resistência, né? Aí ele fica mais graúdo, né? Uhum. Senão ele vai indo embora, só que aí dá tomate miúdo. Ah, entendi. Essa poda é pra ele não crescer muito, em compensação o fruto ele... Aí o fruto da ponta ele cresce, aí ele a gente finaliza ele, aí chega no final de ciclo. E quanto tempo ele produz um pé desse aqui? Quanto tempo ele... Aos 90 dias, Matheus. 90 dias? A partir do momento que começa a madurar, aos 90 dias. 90 dias? Sim. O ciclo dele mesmo é 5 meses. 5 meses? É 2 meses para começar a produzir. Ah, entendi. Vem, Matheus. Então aí a gente tá escalando o dia para facilitar para nós aqui, né? É, porque senão não sobra tempo. É, aí não sobra tempo para produzir. Produzir, né? Organizar. Sim. Se a gente tiver interesse, né? A gente passa o pedido. O pessoal faz o pedido de segunda a quarta, a gente entrega na quinta. Entendi. Mas o pessoal vem buscar, que a gente não consegue entregar nas casas. É, né? Ah, mas aqui, eu tava falando, aqui é bem próximo da cidade, não tem porquê, né? Na verdade, uns 2.000 metros do cemitério velho, né? Então, é super junto. É. Aqui já tem outra plantação, que já é outra alface que você já está colhendo. Aqui já, essa alface, mais ou menos, ela está com uns 30 dias, Matheus. Ainda demora uns 15 para colher. Entendi. Aí a alface no ponto de colheita está para baixo. Está para baixo. E essa outra já é outra novinha para... É, essa aqui é 30 dias de plantado. Sendo colhida é essas aqui. Isso, aqui tem umas pimentas, Matheus. Pimenta doce. Quem gosta de pimenta aí, pessoal, aqui tem pimenta doce, não é aquela de moça não, né? É, ela tá pequenininha, colheu ontem. Era final de semana já vai ter. Aqui, ó, pessoal, pimenta doce. Tá carregado, hein? Carregado. Ah, tem umas vermelhas aqui, ó. Aqui, ó, pessoal. Pimentinha, tem uma até, o bichinho tá comendo. Por ser orgânico, tem bichinho que vem comendo, né? Esse aqui é os nossos amiguinhos. Aí elas aí, ó. As vaquinhas. As vaquinhas aqui, ó. As nossas amiguinhas. Ó, essas aí que consomem o... É, ela consome a folha junto com a planta, né? A planta tá precisando da folha, ela tá consumindo junto. Olha, tão fácil de tirar. Que coisa mais linda aí. Essa tá na hora de colher. Essa já dá para colher. Essa já tá colhendo, Matheus. Tá colhendo. Você atende a escola também, né? Atende a merenda escolar, né? Pela cooperativa. Pela cooperativa, né? E essa telinha que você tem aqui em cima é para proteção do quê? Isso aí, Matheus, ajuda a amolecer a alface, né? É, protege de chuva de granizo. Entendi. Vento, né? Ajuda de vários fatores. Vários fatores, né? Mas é muito... Muito macia essa alface. Tem da crespa, tem da americana. Ali em cima você tem plantação de milho, né? De milho. Vamos dar uma olhadinha lá? Vamos. E o milho também, nada de veneno, né? Nada, aqui é 17 mil metros, tudo orgânico. 17 mil metros. Sim. Que coisa maravilhosa. Tudo partido manchado. É trabalho, né, Daniel? Rapaz, no brinquedo não. Aqui a gente partiu hoje para plantar o milho. Aqui você vai até plantar daí. É, a semente a gente vai comprar já, né?
Aí carpiu os matos pra nós. Eu vi, antes de você cortar, é milho até lá naquela cerca viva, sim, né? Sim. Vamos lá. Vamos no milho, depois nós vamos pra banana. Isso. Foi todo dano, Maria. Essa é a nossa. Ah, meu Deus do céu. Né? Esse milho aqui, ele chega a ser doce, né? É tão saboroso que é. Esse milho está finalizando, meu Deus. Já está finalizando. E ela vai, ela vai até um... Isso, vamos passar por baixo, mas vamos tirar na outra tabela nova. Lá. Pessoal, vale a pena. Esse milho aqui tem sabor de milho. Nossa, é doce, chega a ser doce. É tão saboroso que é. É milho para moer, ele vive. Aqui no meio tem até a plantação de abóbora também, é, né? É, ela cabe ali, meu Deus. É, tudo misto. Ai, ai. Eu gosto de vir aqui porque a gente faz caminhada aqui, faz... Faz turismo, Matheus. Faz turismo. É. Eu vim de passarinho no cacho de banana. É, o passarinho é... Ele é folgado, mas eu gosto de jogar na banana. Fica mais fácil, né? Isso. Olha, aqui já é outra tabela de milho. Nossa, olha essa abóbora aqui, ó. Pessoal, quem gosta de abóbora, olha o tamanho da abobrinha. E ela tá bem verdinha ainda, né, Tanel? É, você dá pra fazer umas partes de salada, né? Menino, ai, que ai, coisa mais linda. Vamos lá. Aqui já é o milho mais novo. É, isso aqui tá na hora da pamonha, Matheus. Que gosta de pamonha aí, pessoal, ó. Olha lá. Esse aqui tá um pouco novo ainda. Esse aqui tá no ponto de fazer cozida, Matheus. É, de fazer cozida. A pamonha tem que estar mais um pouco mais maduro, né? É. E olha a quantia que é granado, hein, pessoal. Olha aqui, ó. Coisa mais linda. Está na hora de cozinhar. Nossa, o cheirinho dele é maravilhoso. Né? Colhida na hora é outra coisa, Matheus. Ih, olha, não tem nada a ver com aquele milho de latinha do mercado, né? Vamos lá. Aí é a plantação de banana. É, aquelas bananas. Qual a qualidade das bananas que você tem aí? Essa daqui, Matheus, é da nanica. É da nanica, é. Olha o tamanho desse cacho que vai sair. Esse vai sair um baita, né? Coisa mais linda. Tem da nanica, tem da maçã e tem da planta. Cada tabela é uma qualidade. Sim. Aqui já começa a produção já da... Ó, aqui tem o cabo da maçã. Aqui, nós já plantamos misturado, né? Uhum. E esse é quase na hora de cortar. Aqui, ó. Isso da maçã, meu filho. Isso aqui é maçã. Olha o tamanho dessa folha aqui, ó. Maior que eu, cara. Olha só o tamanho dessa folha. Vem cá. Vamos lá. Olha que coisa mais linda. A natureza é perfeita. Então, aí no momento a banana a gente não consegue madurar, só a partir da merenda escolar, quando começar, né? Uhum. Aí se o pessoal tiver interesse, faz o pedido a partir do dia 6 de fevereiro. Ah, aí sim. O pessoal faz o pedido, a gente madura o que precisa. O que precisa, né? E aí madura junto com a merenda, com as mercadorias das escolas, né? Das escolas. Que a gente não é, porque às vezes o pessoal, eu quero uma pinca de banana. Mas é, então. Não é assim que funciona, né? Sim. Tá certo. Aí verde a gente tem, Matheus. É, verde. Mas madura só a partir do dia 6. Se o pessoal queira comprar um cacho, pode. Daí é verde. Pode. Aí o pessoal, quem gosta de comprar banana verde, ele vende o cacho inteiro aqui de banana. Essa tá no ponto, Matheus. Essa é a nanica, né? É a nanica, não tá muito granada, né? É, se tiver muito granada, ela racha, né? Ela racha. Tem lugares que chama de banana caturra, né? Isso. É, essa aqui pra nós é a nanica. É a nanica. Então, mesmo a gente tem que ir. Olha, solta. Outra cara. A gente vai deixar na descrição do vídeo o teu número do teu WhatsApp, né, para o pessoal poder estar entrando em contato, fazer pedido. E como a gente citou, né, tem semanas que você
É, a cebolinha tá tranquila, tem semanas que é beterraba, tem semanas... Ela varia muito, né, a produção, né? É, então a parte é... A banana, Matheus, os alface e o tomate, e o tomatinho a gente tem quase direto. Quase direto, né? É, agora assim, pepino, abobrinha... Aí já é mais temporão, né? Mais temporão. É. Tem semana, tem vezes que tem, tem vezes que não. O quiabo mesmo tem um ciclo, já não produz mais, né? Não produz. A partir de maio já não produz. Mas daí já entra outra... Outra mercadoria, outra, né? Mercadoria. Sim, o repolho, o brócolis, né? Exato. No momento a gente não tá tendo. Então. Mas é, a gente já tem plantado, né? Couve-flor também você plantou, planta, né? Planta também. Planta também, couve-flor, brócolis. Só que demora um pouco produzir, né? Então aí é uns 90 dias. Então. Mas a horta, alguma coisa sempre tem. É, essa dúvida, né? Que nem aqui, ó, tem um... Abobrinha, de Sim. repente a semana que vem, um exemplo, já não, provavelmente não tem mais. Não vai ter mais. Né? Mas isso aí, o pessoal entra em contato com o Daniel pelo WhatsApp, tira as dúvidas, faz o pedido pelo WhatsApp e vem retirar na quinta-feira. Né? Mas Daniel, eu gostaria de agradecer você pelo tempo que a gente veio tomado de você. De nada, Matheus. Eu que agradeço. Mostrar teu produto, que é o pessoal aqui da região de Jandaí do Sul, que queira fazer encomenda. É próximo aqui das cidades vizinhas também. Tem muita gente que vem de fora aqui do Vale do Ivaí. Sim, Mandaguari. Mandaguari, Cambira e tal. Então é só entrar em contato com eles que eles estão... É gente maravilhosa, gente simples, que nem a gente mesmo. E vale a pena. Caipirão, né, Matheus? Caipirão. Daniel, muito obrigado. De nada, Matheus. Um prazer. É, o pessoal se inscreva no canal, né, ative o sininho. Não deixe de compartilhar esse vídeo, compartilhe com seus amigos. E produto orgânico é a solução. Veneno, chega. Obrigado.